trabalha com o Wellington, briga, joga aqui no meio, chega Bruno. Lá vem na mesa, recolhe, vai embora, se manda então o jogador Pedrinho. Pedrinho abriu no meio, chama ali o Japa, penetrou o Japa, falhadinha, Demar. Ela ficou aqui lá atrás, na esquerda, vai embora, se manda ali pelo meio esquerdo do time do São Caetano, através do Zé Pedrinho. Pedrinho domina, ele foge do Renato Platinado. Vai levantar na ponta lateral, chega dominando lá o Wellington. Quem é que vai? Autorizado, vai o Pedrinho! Aranha!